Aí eu recebi um convite pra festa dele. E aí eu fiquei assim, ai meu Deus! E aí ele disse pra mim, sabe qual seria o meu maior presente no meu aniversário? A sua presença. Aí eu fiquei, ah! E aí... Ah, preciso desligar. Beijinhos e paz. A Carol chegou. E aí, novos passos de balé? Gente, eu tava gravando um vídeo, vocês me atrapalharam. Ai, gente, eu tô exausta. Na verdade, o ensaio hoje do balé foi muito puxado. Ai, eu até inventei um passo. Vamos todo mundo junto comigo? Vamos lá. É, se chama descarga. É assim, ó. Um, dois, um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Ótimo exercício. Vida longa. Um, dois, um, dois, um, dois. Ah! Um, dois, um, dois. Descarga. E? O que você tá fazendo? Fazendo aeróbica pra manter a forma. Eca! O que você tá pondo no sanduíche do Lip? Muita caloria! Vou comer fora de casa! Bolacha. Isso! Milho. Aneto. Bom. Queijo brie desnatado com um toque de mofo. Expiração da validade. 2 semanas. Impressionante! O que vocês estão aprontando? Ah! Brincando de adivinha salgadinho. E pensar que o ano que vem já podem voltar. Bom, agora eu preciso ir pra minha festinha particular. E aqui é a sala de estar. A sala de quê? De estar. Sente-se. Eu vou fazer um lanchinho. Cadeira massageadora. Aqui está salmão defumado. Ah, é lanchinho? Eu sou fã de culinária. E eu sou seu fã, lindo. Bom, sempre que você vai bem, a gente invejosa. Do que você tá falando? Olha só alguns comentários daquele vídeo de ASMR que eu fiz. Fred2657. Legal, mas é sorte de iniciante. E olha só esse outro aqui. Você é patética, sem talento e perdedora. E 17 pontos de exclamação. É o de uma tal de uma Renata C. Quem são essas pessoas? É, não tem como saber. Sabrina, se você demora muito, você vai ficar sem. Ah, tudo bem. Eu já tô comendo. Salmão defumado com queijo cottage. Queijo cottage? Pra que serve isso? Ei, Rê! Rê, tem que fazer direito. Ei, gente, vocês querem saber de uma coisa? Lá na casa do arroba, a comida vai direto do prato para a nossa boca. E que graça isso tem? Amanhã eu te conto, porque hoje eu vou jantar na casa dele e ele vai fazer codorna. Sim, codorna, carne assada. Você não pode ir pra lá hoje. Faremos uma entrevista pro Canal 10 enquanto você não estiver aqui. Ah, o quê? Não vai aparecer na TV comigo? Conosco. Conosco. Eu não quero participar, eu tenho vergonha dessa família às vezes. Ok. Ok. Oi. Olá, eu sou da TV. É aqui onde fica a casa dos artistas de ASMR? É sim, pode entrar. Oi, pessoal. Eu sou a Carol. Lipe, você já ensaiou o que você vai falar? Ensaiar? Eu sei de cor. Não. Você não sabe improvisar. Lembra da outra entrevista? Eu assisto Cá, tem uma coisa assim na sua cara. Onde? Na sua cara toda. Ah, é preciso muita maquiagem por conta das luzes, senão eu vou ficar muito pálida. Olha, eu não sei há quanto tempo foi que você deu a sua última entrevista, mas as coisas mudaram muito com o tempo na televisão, com a alta definição. Ah,
E como deve ficar a minha produção na alta definição? Deve ficar interessante. Ok, pessoal, entrando no ar em 3, 2, 1. Olá, pessoal, aqui é Mark Hastings, falando diretamente da casa dessas celebridades, criadores de vídeos para dar sono, propriamente dito como ASMR. Desculpa, gente. Ai, meu Deus, a entrevista já tá no ar. Olha isso. Eu tava lá na cozinha com a TV ligada, você não pode perder sua família. Que engraçado, cara. E quando eu tava fazendo um trabalho maravilhoso no YouTube, disseram assim pra mim: precisamos dessa mulher pra apresentar um programa de TV. Bom, voltando aos integrantes dessa família, Lipe, o que você acha de ter completado 50 mil inscritos em 2017? Lipe, você tá suando a camisa. Ai, meu Deus. Sabe, Mark, com o passar do tempo, as bonecas ficaram tão mal feitas, não é? Como pode? É com você, Mark. Então, Carol, você é a produtora do seu conteúdo? Ah, sim. Criadora, produtora, editora e assessora. Se bem que eu não sei o que uma assessora faz. Bom, me dá esse microfone. Ai, me dá. Eu quero passar pra Cândida no estúdio. Não, deixa que eu faço isso. Cândida, é com você no estúdio. Qual é o problema de vocês? Cara, que engraçado. Aquela mulher ali parecia um palhaço na frigideira. Palhaços são engraçados. E aquele menino ali tudo suado na camisa? Suor é saudável? Onde será que eles encontram essas pessoas? Ok, para, é a minha família. Tá brincando? Não, eu não tô brincando. Mas, Sabrina, você é tão diferente deles? Tão sofisticada, refinada? O que você fez? Ah, isso. Na verdade, até ontem eu tava com vergonha deles. Eu até disse isso pra eles, mas agora eu tô com saudade. Olha, eu arroto, solto o pulo, eu também sou. Eu acho que eu devo voltar lá pra casa da minha família, porque neste momento tão difícil. Olá, pessoal! Bom, esse é o momento que estão todos eles rindo deles mesmos na TV. Oh, a campainha! Oi. Na verdade, lá em casa é muito chato. Gosto daqui. Tem brincadeiras, tem risada, tem odores. Tá bom. Bem-vindo, então, à minha casa. Minha família.